Oi gente, tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo. Como vocês viram escrito aí no título do vídeo, hoje eu vou testar passar maionese no meu cabelo. Pelo que eu pesquisei, a maionese é muito boa pro nosso cabelo. Ela reduz o volume, reduz o frizz também e faz uma hidratação profunda nos nossos cabelos. Então hoje eu resolvi testar e gravei tudo pra vocês. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem desse vídeo, não esqueça de clicar aqui no gostei pra mim e se inscrever no canal, tá bom? Um super beijo e continue assistindo. Thank you.